Alô você, tudo bem? Tudo bem? Seja bem-vindo ao Veja Isso Agora. O que, que você vai ver? Hoje é o senhor que está aqui ao meu lado, gente boa demais, Davilson Salles, Davilson proprietário de emissoras de rádio, já foi meu patrão já no rádio há um tempo atrás e hoje uma grande alegria, estamos recebendo o Davilson e o bate-papo, não tem como não falar de rádio recebendo o Davilson, mas o Davilson também tinha uma previsão e se ele, previ... ele nem lembra disso, mas ele fez uma previsão em 2012 que tudo isso que nós estamos vivendo iria acontecer previsão certeira daqui a pouco depois da abertura comercial da wilson sales, não veja isso agora! Standradas e Estúdio 46 apresentam. Veja isso agora. Ouviremos agora o jornalista e analista Elias Batista no Veja isso agora, direto do Estúdio 46. Com vocês, Elias Batista. E essa voz aí da, da locução é de um ex-funcionário da Vius também, Moacir Brazão, né? Gente boa. Nós estamos recebendo aqui. Davilson Salles, tudo bem Davilson? Bem-vindo ao estúdio. Tudo bom Elias, é um prazer estar aqui no estúdio 46 para falarmos um pouquinho de rádio, que é uma coisa que eu gosto muito, falar um pouquinho da vida, da minha passagem aqui por Andradas, foi rápida, mas foi fantástica. Enfim Elias, cumprimento meu a todos os internautas, a todos os andradenses, a todas as pessoas que estão acompanhando a gente. Explicando um pouquinho é. aqui sobre o Davilson, Davilson é. é engenheiro civil, formado lá em Taubaté, proprietário da Pinhal Rádio Clube, tem lá a Clube AM, a Clube FM, depois a gente fala um pouquinho mais dessas emissoras, também faz parte da diretoria da ANTV, um dos fundadores e filho de uma pessoa que eu considero muito, que é o saudoso José Vicente Salles, né? Como nós aprendemos coisas aí da vida, que eu sigo até hoje, que aprendemos com o professor Vicente Sales, Então, uma grande honra estar recebendo aqui o Davilson no dia de hoje. Mas Davilson, eu falei lá no início, né? Eu trabalhei com o Davilson há um Sim. tempo atrás na rádio, era Clube FM na época, a gente fazia um programa de manhã sertanejo, eu e o Acácio Marques. Exato. E saindo lá do programa, uma vez na salinha do Davilson lá na, na Pinhal Rádio Clube, o pessoal de Pinhal sabe onde fica ali a, a clube há muitos anos, né? Davilson falou o seguinte, olha a comunicação, ele vai mudar o rádio vai mudar ele mostrou daqui a um tempo tudo vai estar tá, é, a, a convergência de meios vai acontecer né a TV, é, é, vai, a TV vai ser rádio o rádio vai ser TV a, a, e nós estamos vivendo a, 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 a hoje o celular ele é rádio é TV é, é tudo através da internet. Você tem noção do que você falou? Isso você já previa isso, essa mudança lá atrás da Wilson? É, Elias, tem um, um filme que o pessoal da minha geração assistiu, chamava 2001: Odisseia no Espaço, de um cinegrafista chamava Stan, Stanley Kubrick. E ele, naquela época, nos anos 60, ele conversou com alguém via telefone, um telefone de fio que grandão e tal. E ele viu aquilo que coisa fantástica, isso faz, sabe, mais de 60 anos. E, e o tempo foi passando, a gente foi vendo a, o progresso. Quando eu comecei a trabalhar em rádio junto com meu pai, lá para os anos 70, né? é, não existia FM. A FM já veio, já deu um, um grande arranjo, uma grande mudança no, no nosso meio que é o rádio. Né? E as coisas foram acontecendo. Quando nós conversamos isso aí, eu tive essa conversa com você, você vê nós já não existimos mais o disco vinil. Não tinha mais naquela época, era o CD. E já estava se falando em outras mídias também. Então, era só dar uma olhadinha para o futuro e ver o que estava para acontecer e de fato é o que aconteceu. O mundo de hoje, Elias, não existe sem o um celular. Se você não tem celular, você não vota, você não, não, não viaja, você, você não faz nada, você não faz compra. É, o celular hoje é parte fundamental do ser humano, não tem jeito. Agora, Davilson, você é proprietário de emissora de rádio, né? As emissoras, é, como que você vê a internet? Ela é concorrente das rádios ou veio para ajudar as rádios? Olha, Elias, é, não, não deixa de ser um concorrente, sim. Entendeu? Mas o rádio, quando fizeram o, o... O rádio lá atrás, nos anos 50, veio a televisão. Falaram a televisão vai acabar com o rádio. O rádio se adaptou à televisão. Depois veio a FM, adaptou também. E agora está se adaptando às mídias sociais. Você vê as grandes rádios de todo o planeta, todas elas estão nas mídias sociais e trabalham junto. E a interatividade fa facilitou demais. Entendeu? Porque hoje em dia, qualquer um com seu celular está ouvindo a rádio e pode participar da programação da rádio. Então, é, todo radialista dos dias de hoje, ele aprendeu e está cada vez melhorando mais essa interatividade entre a mídia social e o rádio. Não tem jeito de fugir disso. Entendeu? Não tem jeito. O, o, o rádio, ele te dá aquela. Experiência. Por exemplo, a televisão, você tem que ficar olhando televisão. O rádio, não. O rádio é o companheiro que quem está colhendo café está escutando, quem está na cozinha está escutando tal. Então, são duas coisas diferentes. O celular. Ele deu uma, uma chance para você, de onde você está, você ter também a imagem, o rádio e a imagem junto, lá no pé de café, lá na cozinha. Entendeu? Então, é, tem que trabalhar junto, não tem mais jeito. Entendeu? Aliás, falando sobre rádio, né, eu, eu tive a honra de trabalhar com o professor Vicente Salles. E você sabe que o, o Seu Sales foi um pouco assim, é, o, o próprio estúdio aqui teve uma, um dedinho empurrando o Seu Salles. Até vou contar para o Davi, o Davi não sabe. É, trabalhava na Rádio Vinícola, na época o Seu Salles, proprietário da emissora, eu o oh, Seu Salles, eu trabalhava lá, eu acho que na parte da tarde, era Sonoplasta, Sonoplaça, lá molecão é. novo ainda, e assim eu cheguei um dia para o Seu Salles, ô oh, Seu Salles, agora eu vou morar sozinho, eu fui morar sozinho com 18 anos, né? Eu vou morar sozinho e o custo de vida agora vai, vai subir um pouquinho mais. Podia dar uma melhorada no salário, ah, né? Professor senhor o que, que o senhor faz é, aqui no rádio? Ah, eu estou aqui entre meio-dia e quatro horas. E o restante do tempo, senhor Liz, o, o senhor faz? Monta uma outra coisa para o senhor. Até ele explicou que ele era. Ele trabalhava no banco, né? No rádio, no começo do rádio, sim, não era sim. fácil. E ele trabalhava no banco, trabalhava também lá na, é, na, na ferrovia, se não me engano, né? Ele nunca, eu... nunca botava todos os ovos na mesma cesta, né? Se tem... Tinha papelaria, tinha supermercado, <laughs> teve empresa de ônibus, teve rádio. Então, o que estava dando mais naquela época do ano, ele estava vivendo daquilo lá. Então, ele sempre aconselhou isso. Não fica só num ramo. Exato. e aí uhum. eu resolvi montar o um estúdio comecei uhum. com um estúdiozinho de gravação uhum. mas a, a, a dica do seu Sales é. mas uh, uh, nós, nós vamos ter que vir um outro dia aqui Davi só para uhum. você contar a história do Sales que o Sales é eu, eu, até quando uhum. eu fui escrever eu escrevi um livro e uma das opções era escrever sobre o Sales eu considero uhum. o Sales o assiste atobriando o interior então, assim como o Assis Chateaubriand criou assim, a TV Tupi, montou na época a maior rede de rádios do Brasil, e o que o Assis montou na época era maior até do que o que nós vemos hoje como Globo, é, o seu Salles montou em um momento difícil, né ele contava ali, não, não era fácil é. fazer rádio lá não. nos anos 50, né, Davi? Teve dois momentos que eu me lembro que ele ficou muito feliz, ele há dois momentos. Uma vez, você lembra do Joemir Betting? Sim, já foi como você trabalhou conosco, o Joemir também trabalhou lá atrás, no começo um, nos anos 50, na, na cidade de Tambaú, uma cidadezinha pequenininha, e, e trabalhou com conosco lá o Joemir. E o Joemir depois ele ficou nesse ramo e cresceu muito nesse ramo, Globo, Bandeirantes e tal. E um dia nós estávamos num, num congresso de rádio, no Rio de Janeiro, se eu não me engano, e o Joemir levantou lá, da, lá da, da bancada, que ele estava fazendo uma palestra, Veio andando no corredor, foi lá, é, me viu, falou, você gritava muito lá na rádio, mal do teu pai, eu tenho que dar um abraço nele, tal. tal. Então, ele abraçou muito meu pai, meu pai, aquilo aí foi a glória para ele, sempre ter reconhecido o trabalho dele perante todos aqueles radialistas que estavam lá. Tinha mais de 200 radialistas lá e tal, lá, ministro de comunicações. Foi um momento de muita alegria para ele. E outro momento de alegria muito grande para ele foi quando, através do ex-vereador do Carlão Fontaniela, concedeu o título de cidadão andradense. Foi uma alegria para ele que ele não, não cabia dentro de si. Ele chegava aqui lá. Ele já era. Ele nasceu em Pedregulho, perto de Franca, mas ele era cidadão tambauense, cidadão pinhalense, cidadão. Mas quando ele recebeu daqui, para ele foi uma coisa fantástica. Então, ele tinha um carinho por Andradas, sim, muito sim. grande. A, a, as emissoras, né? a Rádio Vinícola, é. a MFL, que ele fundou na época, é. e sempre o, o Salles vinha, a gente tinha um carinho e ele. E ele explicava, muito honesto, extremamente honesto, sim. era uma pessoa fantástica e contribuiu para a comunicação sim. da região, né, Davius? É, eu me lembro, Elias, quando eu já estava, tinha saído de Taubaté, e naquela época estava muito ruim para trabalhar de engenharia e tá? tal, e eu fui para Pinhal, que a gente tinha emissora de Rádio em Pinhal eu assumi a rádio de Pinhal, isso em 81. Só, só um adendo aqui. A Rádio Clube de Pinhal. Que ano que foi fundado? Que é uma das rádios mais Ela... tradicionais da região, né? Então, presta atenção na data que eu vou falar. Ah. 22 de fevereiro de 1947. 22 de fevereiro? Depois eu vou te falar. Aniversário? Tá. De, vai... de 1947. Eu marquei o, o, o 22 de fevereiro de é, 1947. Mas, 47. É, mas 47. É, vamos lá, é essa vamos data lá. que eu vou chamar a tua <laughs> atenção já já. Então o que aconteceu? É, essa emissora era nossa. O meu pai viajava de Tambaú para trabalhar lá e tal, lá, e ele já estava ficando com bastante idade. E eu acabei assumindo a direção da Rádio de Pinhal. E eu vinha aqui para Andradas que eu tinha alguns clientes aqui em Andradas. Já eram clientes da Rádio de Pinhal, Móveis Trevisan, tinha a casa do agricultor, tinha um bar ali na rua principal, ali Pinks Bar, se eu não me engano. Tinha alguns clientes aqui de, de Andradas, Então eu vinha para cá, uma vez por mês. Correr a praça aqui, conversar com o pessoal, tudo. E um dia eu já conversei com meu pai, falei, pai, Andradas não tem emissora de rádio. Olha só. Tem um aparelho de som na praça lá, mas bem fraquinho e tal. Até falei assim para ele. Ele falou, ah, vamos, vamos lá ver. Ele veio para Pinhal, nós viemos aqui, andamos, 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 conversamos a respeito da possibilidade de trazer uma rádio aqui. Naquela época, ia em 83, 84, por aí, que a rádio foi inaugurada em 86, se não me engano. 76 6. Naquela época não existia licitação, que nem tem hoje, para você conseguir uma concessão de rádio. Era se mostrar a viabilidade do lugar no Ministério de Comunicações, se recebia a concessão e instalava. Era a regra da época. E ele gostou da ideia. Então nós começamos a frequentar aqui. E isso lá por 82, por 83 e nós precisávamos de parceiro para conseguir essa rádio. Então nós procuramos na época que tinha um vereador, Felizberto. Felizberto lá, Braga. Isso. E ele aceitou, gostou muito da ideia na época. Fomos conversar com o prefeito na época, acho que era o, o Valdemar, também de braços o abertos, Valdemar, ficou Edson, numa, ale, numa alegria danada também, vestiu a camisa, vamos fazer então. E logo em seguida tinha um deputado que vinha muito aqui a Andradas chamado Cristóvão Caradia esse deputado sim, sim. de Minas Gerais e, e esse pessoal juntamos todos nós tal vamos brigar por isso aí tal e fomos para Belo Horizonte fomos para Brasília nós vamos conversar e pedir para instalar uma rádio aqui logo em seguida mudou o prefeito entrou o Carlos Pioli, que foi uma pessoa também que ajudou demais a, a instalação da, da primeira emissora aqui em, em Andradas né e, e aí foi isso aí é, Comecei a instalar a rádio, achar local para instalar o transmissor, estava até hoje, e começamos a ver, eu... aprofundar mais na programação tal, na época, e aí não tinha. E agora, quem vai ficar lá? Você vai para lá? Davi, você seu para eu pai: não vou, sou recém-casado, estou aqui em Pinhal, posso olhar lá e tal, mas sou de alguém lá e tal. Lá. E eu lembrei do Luiz, que o Luiz, na infância, na adolescência, nós, nós trabalhamos junto na Rádio Tambaú. Sim. E ele estava trabalhando, ele tinha passado para a Rádio Educadora de Campinas, tinha voltado para Tambaú também recém-casado. Eu fui lá conversar com ele: você não quer assumir lá a Rádio em Andradas e tal? E ele, na hora também, conversou com a família, tudo, que é todo amigo nosso de Tambaú. Ele veio, fiquei muito feliz. Então, aí, inauguramos a Rádio daqui. Desde o começo, o Luiz estava com a gente. Meu pai passou a vir mais para cá, né? eu fiquei em Pinhal, e aí foi. A rádio teve uma recepção fantástica aqui em Andradas, foi, foi muito gostoso e eu, é engraçado isso é uma coincidência eu acho que é uma coincidência mas junto com isso com a rádio veio o Rio Branco não é que a rádio trouxe o Rio Branco mas o, o pessoal de estava que, no momento no momento do, do, do Rio Branco em Andradas e a rádio veio junto para divulgar o nome do, do Rio Branco e isso cresceu de uma certa forma que foi. Me lembro do, do, do Carlão, era o narrador de futebol que tinha com a gente tá Aí, Carlão, não me lembro quem é o resto da equipe. Tem o, até tem um vizinho nosso, que era vizinho Sim. nosso, que, que era narrador, né, Mariana? Né? É o. Carlos Silva. É ele. Carlos Silva. É o Carlão. Ele chama de Carlão. <laughs> Carlos Silva, é. E depois veio o Elson, veio outras pessoas depois e tal. E isso aí era duro, porque a gente tinha uma, uma rádio pequena. Mas o, o povo de Andrade era exigente, queria saber o que estava acontecendo. Sempre foi. E o Rio Branco, então, as chaves do Rio Branco no campeonato mineiro, nós íamos lá na divisa com a Bahia, você tinha que ir dois dias antes para lá. Pra... Era caro, era difícil tal, mas a gente foi. E... Ainda mais nos tô, anos eu, 80. Eu estou né? até lembrando uma, um fato <laughs> engraçado, vou falar para você aqui, se tiver alguém vendo a gente aqui, que nessa época estava lá na diretoria do Rio Branco, vai lembrar disso. Eu me lembro que a gente ia lá e tinha os patrocinadores todos nós, Elias, e quando o Rio Branco não jogava bem? Entendeu? E o comentarista nosso perguntava para a gente, Bom, mas o é, que, que eu falo agora? Porque se eu falar que o Rio Branco jogou muito mal e falar mal, chegar lá, o pessoal tá tudo esperando nós entrar na cidade de lá e já vou jogar pedra no ônibus, não pode. <laughs> então ele fazia o comentário dele, o Rio Branco nunca jogava mal. Entendeu? Ele jogava sempre, não tão bom quanto o Diego ganhou, mas jogou mais ou menos hoje. Era assim, não podia falar que tinha jogado mal, era muito <laughs> engraçado isso. E depois aí, aí já conversando com meu pai também, ele muito contente aqui, vinha muito para cá. E aí surgiu a história da FM. Davi, só, hum. antes de você falar hum. da FM, você está hum. falando do Rio Branco aqui... Hum. Por um acaso, hum, hoje, hum. aniversário do Rio Branco. Hoje, Olha que exatamente. Até estou mandando essa, essa entrevista aqui, estou mandando pro o Dick Conrad, porque ah, o Dick, nós o Dico falamos com o Dick Conrad. Okay. Até, tá, deixa eu ver se o pessoal. Futebol, Ó. 13 de junho, a sede social foi inaugurada dia 18 de junho. Sede social foi inaugurada dia 13 de junho de 1982. Vai completar 40 anos de a inauguração A sede social da do Rio sede. Branco, né? Agora, o clube o fute... foi o primeiro jogo do time de futebol. Quando nasceu o time, foi dia 13 de junho de 1948. Está fazendo 74 anos hoje. 74 ah. anos hoje? olha mas que não bacana. é por acaso. Não, o Davi não, está aqui para a relembrar esse assunto. Eu, eu falei com não. o Ti, ainda hoje, né? Sobre esse assunto. Nossa, quantos anos? Que eu tive no Clube Rio Branco. O pessoal acha que é aniversário hoje do clube. Olha Na eu. verdade, o clube fazendo 40 anos. É, vai eu, ser agora e o clube, Rio Branco, o Rio Branco Futebol, fazendo é, hoje. A coisa, aniversário. quando eu falei que o Rio Branco chegou junto com a rádio, a rádio chegou junto com o Rio Branco, não é que tinha chego. é que naquele momento aconteceu a subida do Rio Branco. Ele já existia, o Rio Branco já, mas aconteceu, o, aquilo empolgou a cidade toda, entendeu? E o Dias, foi bom você ter falado, tá, mandar um abraço para ele também, sempre foi um parceirão. A gente tinha muita discussão também entre a rádio e o, e o Rio Branco, né? O Luiz pode contar, já deve ter te contado isso aí Sim. tudo aí, não foi fácil não. Mas é, sobrando nos dias de hoje, é tudo história, é tudo coisa boa que passou, tudo aprendizado. E é. aí, é, o, o Davi hum. comentou hum. sobre o 22 de fevereiro, que é o aniversário da é. cidade de Andradas, e a, a rádio de Pinhal começou é. em 22 de fevereiro? Aí é o seguinte, Elias, é, nós estávamos montando a rádio aqui, em Andradas, e quando foi final de novembro, dezembro, a rádio já estava montada já. Entendeu? Só tocava música que ela chamava Caráter Experimental. Até a fiscalização eu vim de Brasília, conferir tudo lá e tal lá. E aí tinha que marcar uma data para inaugurar a rádio. E meu pai conversando comigo, tal, conversando, conversando e tal, eu falei, pai, vamos fazer o seguinte, isso já estava mais de 15 de janeiro por aí. Vamos inaugurar no dia do aniversário da Rádio do Pinhal? que a gente faz sempre uma festa só, daquele tempo pensar fazer uma festa grande e tal, vamos aproveitar e tal. E marquei esse dia 22. E vim pra cá e avisei o pessoal, vamos inaugurar dia 22, mas é aniversário de Andradas. <laughs> Entendeu? Então não foi por acaso. Não, tudo depois. Já, já depois não, não aí foi. consolidou mesmo. Anu... Tudo Consol... coincidência. É. Mas então, a gente pensava inaugurando dia 22 aniversário de Pinhal. Quando nós íamos conversar aqui, que falaram que era aniversário de Andradas, é na hora. Olha ah, que data fantástica para homenagear a cidade, para fazer a Entendeu? Aí coincidiu tudo e ficou. E estamos aí até hoje. Depois a. a... A FM também, foi no dia 22 que foi inaugurado também. E a TV, não, a TV eu inaugurei ela dia. Foi, foi em outubro, dia de Nossa Senhora Aparecida, se não me engano, porque já não tinha jeito de esperar o dia 22. Sim, sim, de fato, é, de fato. É. E a, a, a criação da. Depois da, da MV e a FM, né que vocês sim. inauguraram em 94. É... A, F, o... a FM, o Luiz já estava trabalhando com a gente aqui, entendeu? E ainda não existia a licitação para a rádio. Então, era toda essa briga. Entendeu? Foi uma briga muito interessante. Eu acabei fazendo um grande amigo, através da, da briga também, até hoje, é meu amigo... o Moscone, não? O um Moscone também. Da internet, o... Ah, o Flávio Marcon. O Flávio Marcon. Flávio Marcon. Na época, nós, então, fizemos uma, uma sociedade que chamada Rádio Fusão Sul -Mineira, que é detentora da FM... E eles fizeram uma sociedade chamada Travessia, FM Travessia, com o Flávio né, e, o, e o Moscone. E aí foi toda aquela aquela briga. E eu chamei meu pai e falei, o pai, ó, se a gente perder a, a FM lá em Andradas, não vai dar para viver, porque duas rádios concorrendo lá e tal, lá, uma vai comer a outra lá e tal. E, não e a FM com mais qualidade. E a, né? é, e a cidade não vai ter nenhuma rádio boa, a gente precisa brigar por isso e aí, tal. Aí. Nós brigamos na época. O, o Luiz já estava com a gente, já estava lá, ele trabalhou bastante também, Luiz Barbon. E tinha também um parceiro que chamava-se Milton Reis. Milton Reis. Que era um deputado tá, mineiro também, presidente do MDB na época, o presidente da República era o Zé Sarney, o ministro das comunicações era Antônio Carlos Magalhães, fomos conversar, fui conversar com eles em Brasília, deram a mão, não, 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 pode ficar tranquilo, que a gente não, não vai atrapalhar andradas, duas rádios vai ter briga, tal, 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 Vamos fazer assim o tempo passou e o Flávio Marcon entrou no ramo mil vezes melhor. Falo para você, viu, Flávio? Se você estiver vendo, <laughs> você entrou no ramo um milhão de vezes melhor do que o rádio, viu? Mas valeu a pena, faz parte da história. Aliás, nós estamos transmitindo com a tecnologia do Flávio Marcon então, aqui, que é a Andradas Net. Né, que... é. Até eu, eu comentei com o Flávio hum. há um tempo. Ele comentou hum. mais ou hum. menos por cima hum. É, hum. sobre a questão de rádio, né? que ele hum. tinha realmente esse projeto. Hum. Aí ele falou que ele se realizou com a internet, né? Sim. com a Andrade Net, e é o ramo que mais sim. cresce Não, hoje. O Flávio é um vencedor. É. Sim, sim. É fantástico a rede que ele tem hoje aí. Aí, nessa época, então, nós juntamos essa, essas pessoas que. Tinha interesse, né? eu, meu pai, o Luiz e o Milton Reis, e conseguimos trazer a FM para cá, quatro ou cinco anos depois da M. Daí a história, daí para frente, vocês conhecem mais que eu, porque aí eu, pouco, <laughs> aí eu me dediquei mais a, a, a Pinhal, o Luiz ficou mais aqui, meu pai vinha bastante também. Só quando tinha algum problema mais sério que me chamava. <laughs> é, 90, o, o Davilso era sempre quando teve problema. Vamos, vai mudar a transmissora, alguma é, coisa técnica, é, chamava é, o Davilson. É. E, a, e aí realmente foi o crescimento. Já de 94 para cá, eu, eu participei dessa história, é. né, que a, a, até, inclusive, a FM foi ali para o pico do Gavião, começou a pegar uhum. longe, foi interessante. É. Agora, a, o Davilson, a, hoje né, o, o rádio mudou muito. E os meios de comunicação, você pega a própria Globo enfrentou a pandemia e não foi fácil. Como que as rádios estão conseguindo sobreviver em pandemia? Porque houve assim um, uma, um corte em publicidade muito grande. Como que você tem conseguido é, fazer aí? Qual que é, é a, o segredo? Primeiro, primeiro, Elias, é a junção com as mídias sociais. Isso não tem dúvida que tem que andar é. junto. você ser é aquele pouquinho que você tinha. Segundo, tem dois, tem dois tipos de rádio hoje. Uma é aquela que faz parceria com uma rede Jovem Pan, antiga Transamérica, nativa, Massa FM. Então, isso diminui muito o custo operacional da rádio, entendeu? Então você consegue tirar um bom lucro porque você exatamente você diminuiu o custo da, da, da emissora. Operacional, poucos funcionários. Isso. Agora, o outro, o outro meio é assim, por, você faz uma, uma rede de rádio, praticamente você perde o contato com a raiz tua, que é a cidade. Você que trouxe a band para a região. Trouxe. A primeira Mas, emissora foi, foi a Band em 102,7. Isso. Mas então, o que acontece? Você tem a, a Rádio Sua numa rede, você perde a identidade local. Sim. Antes ela chamava Vinícola FM era o público dela era a cidade de Andradas. Depois ela passou a ser, ela, outra denominação, né? rede de rádio. Então, você ganha na economia e ela pega em outro lugar, ela perde a identidade da cidade. A outra, a outra forma que tem de fazer rádio é você fazer que nem a AM daqui, que nem a, a Nova FM lá do, do Luiz Barbão e do Ellison, que ela é estritamente local. Entendeu? E não tenha dúvida, porque aí... Não adianta você ouvir. A rádio pega hoje através da internet, pega no Rio de Janeiro, pega em Nova o York, pega em Mosta. entendeu? O que, que adianta pegar? E a região o que aqui... adianta pegar é o seguinte: é o cara da cidade, porque onde é que ele vai ficar sabendo que vai ter vacinação, que tem uma promoção boa no supermercado, que vai ter uma, uma festa? A internet ela te traz muito dessas coisas, tal, tá? mas não traz tudo concentrado num lugar só. Tem um site que é determinado por uma coisa, outro é para festa, outro é para notícia, outra é para política. Exatamente. E no rádio tem tudo. Então, é, isso aí facilita você continuar vendendo a publicidade, que é o teu ganhar-pão, na cidade. Entendeu? Então, tem, eu vejo hoje duas formas de, de, de emissoras. Uma você vai faturar longe, que você é perde identidade da cidade, e a outra que você vai faturar extremamente na da cidade. Né? O Davi hoje eu vejo também as emissoras e... é, que têm um apoio financeiro até das igrejas que vão é o caso até de aparecida né? a gente nota uhum. que a aparecida a, a igreja tem, tem um, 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 uma forte influência nas emissoras de aparecida aqui em Pinhal também hoje o Monsenhor Augusto né tem uhum. um, é, é importante ali junto com você na 102 o oh, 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 eles esse que está falando aí é, é, a rádio a, a igreja Passou a ser mais um produto para a rádio, mas a rádio passou a ser o divulgador da, da, das crenças religiosas do mundo inteiro. Isso acontece no mundo inteiro. Entendeu? E sim, o Monsenhor Augusto é um grande parceiro. Eu vou falar um pouquinho dele, tem, tem gente que acompanha ele aqui. E tal. Mas você vê uma coisa. É como, eu estava lendo um artigo um de atrás de rádio que as emissoras estão desligando as transmissores de ondas curtas. Muita gente não sabe sim, o que é isso. Meninada... Lá, lá, lá em Aparecida eles comentaram que já não tem nada. A meninada tem, não, tem sentido não, não, mais. não vai saber o que é isso que estamos falando. Entendeu? Mas se eu olhar um <laughs> rádio antigo, vai tem, ter... né? é, se olhar um rádio antigo, vai ver lá que tem lá as faixas de ondas, ondas curtas. Eu tenho lá. um. O que acontece um é o seguinte, Brás. você pega no meio da, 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 da floresta amazônica, não chega a internet. Entendeu? E as ondas curtas chegam lá até hoje. Então teve um... um, um um movimento em Brasília, que tem a Rádio Nacional de Brasília, que era a Rádio mais potente do Brasil, inclusive vinha Ondas Curtas, ela pegava toda a Amazônia, Bolívia, venezuela tudo aquilo lá e tal lá. Então aí não desligaram as ondas curtas, porque por incrível que pareça, tem gente que escuta ainda. E essas rádios e tal aí, para levar religião, que foi o tema que você tocou no assunto agora, está aí, é a rádio que levava. Não só lá, como aqui no passado também, né? E tem. As emissoras agora, Davi, estão começando a migrar para o FM. As AMs, né? Estão começando a desligar as AMs Sim. e migrando para o FM. Como é que está é. lá em Pinhal? Você também pretende fazer esse movimento? Como Olha que isso. você vê tudo isso? Eu, eu, eu me lembro, eu conversei com um prefeito de Pinhal, do, do ano, final dos anos 90, começando 2000, ele falou: eu trouxe o celular para Pinhal. Eu falei, você trouxe nada. <laughs> Meu celular veio. Não tinha jeito de, de não vir. Tinha que vir celular, todo mundo veio, todo mundo tem celular e faz parte da vida hoje e tal. E assim é a rádio AM que você está falando aí. O FM não tem, não tem jeito de se ficar com o telefone fixo que nem era antigamente, tem que ter o celular. E o rádio AM também não tem mais gente de ficar, de sobreviver. A qualidade de som não é legal, o custo dela é muito mais caro que no FM. entendeu? Então, ele, eu estou migrando lá em Pinhal, aqui em Andalas está migrando também, e o Brasil todo. Todas as rádios vão migrar para o FM. As rádios AM, por exemplo, a rádio de Pinhal, ela chega muito fraca aqui, é hum. muito difícil da gente, AM, a gente sintonizar. Uhum. Com a migração para o FM, a gente, o Andradez vai poder sintonizar também a clube vai, todas de, elas, de Pinhal. Todas elas vão. Já vem com emissora de grande potência. Não é grande potência, não, mas é, nossa, a região nossa aqui tem muita montanha. E o FM, ao contrário do AM, ele precisa de lugar alto. Entendeu? E, a, e a, como a 102,7 de Pinhal, ela fica num lugar alto e entra aqui em Andrade, como um lugar local. Belete. É. A de Pinhal vai ser lá também, quer dizer que vai pegar regionalmente aqui. Assim como as rádios de andadas, vão lá para Pico do Gravião, vão pegar a região toda. Perfeito, nós vamos Sim. a um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho nós voltamos com o Davilson Salles para encerrar e no nosso top 10. Quer ir para o top 10 já, Mariane? Quer ir para o top 10? Vamos para o top 10. Com o Davilson Salles, nosso convidado especial Sim. de hoje. Participando do top 10 que ele nem sabe o que é Mas vamos que vamos Top 10 Não Veja Isso Agora Davi Alfonso Salles, respostas rápidas Pinhal ou Tambaú? Tambaú Vamos lá, rádio ou internet? Eu ainda sou do rádio AM ou FM? FM Lula ou Bolsonaro? Bolsonaro Real ou dólar? O dólar, né? sertaneja ou samba? Samba. YouTube ou Facebook? YouTube, sem dúvida. Quem que era mais brava, Dona Amígdala ou o seu Salles? Ah, o seu Salles. <risos> Estados <risos> Unidos ou China? Estados Unidos. Serginho Bianchi ou Cristina Brandão? <laughs> Eu, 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 essa pergunta não dá para ser rápido, Elias, não tem jeito. <laughs> não, é a última exatamente por isso. Não, não tem jeito. <laughs> o Davil é. gosta da política uma Olha, vez. O... Antes de você responder, o... Davi antes de você trazer a resposta, se é Serginho Bianchi ou Cristina Bandão, nós fomos fazer uma pesquisa uma vez. A equipe de Andradas sim. foi lá em Pinhal fazer uma pesquisa, foi, foi sim, né? É e nós. Política, né? Nós não sabíamos quem que era. É, era o Paulo Klinger e tinha um outro. João e o, o João Burguet né? Aí eu fui perguntar para o rapaz, olha, é, é, que, é, o senhor, o senhor hum. vai votar para quem? Fala por o João burguer Quem que é o João? Quem que é o João? Isso aí é coisa do Davi! Como é que você não sabe quem que é o João? É a mesma coisa que você perguntar em Andradas quem que é Margot, né? É, é uma pessoa muito... Mas para gente não Dá era, tempo para contar né? umas historinhas? Vamos lá, vamos para a história, é o, antes é seguinte, de encerrar a última pergunta. Então, vamos... É o seguinte, olha... Nós que somos diretores de emissora de rádio e que levamos o jornalismo a sério e principalmente a cidade que a gente vive a mais séria ainda, você não pode deixar, você tem a obrigação, já que você tem o um contato com o público, de deixar entrar uma pessoa na prefeitura. Não é que você não pode deixar, ele pode entrar sim. Só que você não pode deixar ele fazer coisa errada na administração. Omitir a verdade. Né? Por exemplo, meu, você perguntou, Lula ou Bolsonaro, olha, o meu pai a vida inteira me ensinou a ser honesto. Como é que eu posso votar no ladrão? Não tem sentido. Respeito, quem quer votar, vota. O voto é livre, cada um fala o que quer, mas eu penso assim. Não posso aceitar um negócio desse. Entendeu? Então, o que acontece? A vida toda no Lempinhau, todos os prefeitos que passaram lá, em 40 anos que eu estou lá, 42 anos que eu estou lá, todos eles iam na rádio, constantemente, porque lá era o maior veículo de comunicação da cidade. Então, ele ia falar que ele era o presidente do CAC, que ele ia falar que ele fazia parte da igreja, ele ia falar tal. Tudo ele ia lá contar para a cidade através do rádio porque era interessante para ele publicamente, para ganhar voto primeiro. Então todos eles foram amigos da rádio, do diretor da rádio também. Quando depois foi eleito e começou a fazer coisa errada, a rádio começou a criticar, não a pessoa, mas a administração. Aí todas as pessoas ficam brava com o dono da rádio, ficam chateadas com o dono da rádio. E isso, Elias, aconteceu aqui em Andradas muitas vezes. Sim, Eu vim sim. apagar fogueira muitas vezes aqui em Andradas. O Luiz comentou muitas Entendeu? vezes. Que... Muitas vezes. Isso não é uma coisa de pinhal e de Andradas isso é coisa do mundo. É assim. A o emissora sempre é. O, a, o, político, o político não aceita uma crítica. Não aceita. Entendeu? Não tem jeito. Hoje vê-se aí tal aí que, o, que o, o, o Bolsonaro é o cara que foi mais criticado pela imprensa do Brasil. Nunca teve mais pessoa mais criticada que ele. ele nunca falou em fechar uma rádio, se não, não fechou nada. O Lula também foi criticado no passado. Eu me lembro bem como ele foi criticado também. Só que ele falava já em fechar a rádio. É outro pensamento. Então esses dois pessoas você falou aí, Serginho você... Bianchi e Cristina Brandão. Então foram dois. Só explicando o prefe... pessoal de Andrade é. Explica para gente quem que é para o Andradense. O Pinhalense sabe muito bem quem não. que é, mas quem que é o Serginho, é quem, é quem é a Cristina? o prefeito do Pinhal e o atual prefeito do Pinhal. Na minha opinião, teve coisa que acertaram mais ou menos e tem coisa que erraram feio. Então não posso, E eu também não sou certo, né? <laughs> também não sou certo também. Mas não posso dizer para você: eu não sou nenhum, não sou nenhum outro. O Davi, aliás, falando de Pinhal, a cidade de Pinhal, que viveu assim, é um, um, uma, uma cidade tradicionalmente, uh, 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 no passado era, uh, um, um, vamos dizer assim, um centro nacional, que é Pinhal, com a força do café, foi uma das principais cidades nacionais. Aí teve uma queda do café e a queda até mesmo de Pinhal, do comércio de Pinhal como um todo. E hoje volta de novo com o vinho, que é um produto meio que andradense. Está forte o vinho lá em Pinhal? Está forte. O vinho em Pinhal é... tem muita. A... O Elias, o clima e... e a geografia do Pinhal é igual a de Andradas. Se Andradas é bom para um, por que, que o Pinhal não vai ser? E descobrir isso agora, entendeu? E você vê, né? Aqui era vinho e Pinhal era o café. Andradas virou do café também. Exatamente. Entendeu? exatamente. E agora o Pinhal está indo para o vinho. E assim vai, entendeu? As pessoas vão, vão, vão descobrindo aquilo que está dando dinheiro na época e que ele pode produzir, ele vai tentar produzir, não tem por que não. Da, Davi, para encerrar agora, futuro do rádio, como que você viu o futuro do rádio? Você previu lá em 2012 o que nós estamos vivendo hoje, que é a convergência de meios. O que é a tua previsão para os próximos anos? Ele vai conviver junto com tudo isso que está acontecendo. Ele conviveu com o cinema, conviveu com a AFM, com a AM, conviveu com. Vai conviv... Ele vai continuar sendo um companheiro de muita gente. Muita gente. Tem muita gente que não dá para ficar clicando o Facebook ou o YouTube. O mecânico está consertando o carro. Está lá no mecânico, lá e tal, olha, o Radinho está do lado lá. A dona de casa está fazendo o serviço doméstico dela lá e tal. O Radinho está lá. Não dá para ela ficar no Facebook ou no YouTube olhando. Então, vai ter o um espaço para o rádio, vai ter o um espaço para Facebook, vai ter o um espaço para o YouTube, tem para a televisão. É lógico que antigamente era 100%. Quando nós inauguramos bolo, como nós nós inauguramos aqui em, em, em Andrados, eu me lembro, era 100%. A rádio era eclética. O que é eclética? Tinha o Sertanejo Cedo, tinha o Popular no Meio-Dia, tinha o Jornal depois, tinha a religião, isso, isso, isso. Entendeu? Então só dava a rádio. Hoje tem muitos concorrentes. A realidade é que o rádio, Davi, eu, a, a minha opinião, o rádio tem que ir realmente para a internet. Eu vejo a, a tendência a é São Paulo, né? Querendo não, São Paulo. A Jovem Pan. É, hoje, eu assisto muito a Jovem Pan, que antigamente era só música eletrônica, hoje a Jovem Pan é notícia que vem de São Paulo. E através do YouTube, através da internet. Então, ela ainda continua com as suas emissoras, com os transmissores? Sim, continua com a rede, mas hoje é forte também na internet e ainda tem assinatura embaixo né a notícia você pegou na onde Sim. na Jovem Pan e é, e é o caso de rádio Vinícola da Pinhal Sim. Rádio Clube da Sim. Ali de São João tem são emissoras tradicionais e é o ainda caso vai também eles nós já estamos passando da hora já eu sei disso, você precisa encerrar você mas a gente está passando não podia deixar de falar também rapidinho isso também está acontecendo com a TV Entendeu? Eu falei em 96, Luiz. 97, por aí, tal, quando nós pensamos, quando eu pensei em inaugurar a televisão aqui em Andradas, que o Luiz na hora comprou a ideia, meu pai era um pouco contra. Não, o negócio nosso é rádio e tal, tal. larga uma televisão tal, mas eu bati o pé. E, e graças a Deus, com uma parceria ainda do José Conrado e do Eremil Trevisan, torcendo a televisão para cá. Mas ela também está passando por isso. Hoje... Ela também se vê. Hoje você pode ver a TV Andradas hoje dá na internet. Você pode ligar o principal, a Nós temos um canal no YouTube, que é o Estúdio 46, Sim. mas o principal canal do YouTube de Andradas é o da NTV. Tem é mais de 50 mil. O conteúdo é muito bom, tem mais de 50 Sim. mil inscritos, tem a monetização. Até eu estava falando com o Luiz, o Luiz. Futuramente vocês têm que faturar através da monetização hum. da internet, sim. que eu acho que é um caminho para os canais do, do YouTube. Falou, não é futuro, não. Nós já estamos hum. vivendo isso e migrando. Hum. Porque é cada vez mais difícil para o comércio local. É, é caro, sim, é, sim. e é caro realmente, uma produção sim. de comercial. É, mas a internet, você tem a chance não só de ficar, aqui, hum. anda, você trabalhar Andrade, trabalhar Pinhal, mas ganhar nacional. Né? Cê, cê, em vez de você consumir um conteúdo de São Paulo, você gerar conteúdo. Eu não sei se teve, deu tempo do Luiz contar para você aqui, mas nós tivemos matérias na TV Andradas que foram milhares e milhares e milhares de visualização no YouTube. Sim, Entendeu? sim. Tivemos várias matérias. E, Me lembro agora, para te exemplificar... E como o YouTube paga por... É o CPM, né? Uhum, que é a monetização uhum. por mil uhum. é, visualizações, é. É, já tem... Esse... Sempre dá uns dólares e <laughs> sobra um pouco. <laughs> desconto um pouco, mas também é. É, no final uhum. acaba sobrando um pouco em do... pagamento em dólar. né a cada 100 uhum. dólares a, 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 o YouTube paga. Uhum. Bom, muito obrigado pela participação, Davi. Que alegria receber eu. aqui no estúdio. É, eu que aprendi muito com, com a, a família Isso. de vocês, você, os seus irmãos, Nossa. o seu pai, a sua mãe. É, tive a alegria de conhecer o, o Seu Salles, conviver com ele, conhecer ele na, na casa dele, é, lá em Tambaú. Uhum. Então, e é uma alegria muito grande ter trabalhado com vocês aí. Um, Bom, Elias, tempo. então eu quero encerrar falando o seguinte, que nós trouxemos a semente plantamos aqui, a MFM Televisão. Mas se não fossem os colaboradores como você e todos os demais que passaram lá, que fizeram daquilo uma profissão, ou não, também não interessa, mas naquele momento que estavam lá conosco, ajudaram demais o crescimento das nossas emissoras. Então, muito obrigado para você também, continue com seu serviço, está aqui. Agradeço. Eu vejo a sua esposa está tá lado a lado com você e está aí te ajudando. Então, eu que agradeço. Um grande abraço a todos vocês. Eu devia ter citado muitas pessoas nos anos que eu frequentei aqui em Andradas, aqui. ajudaram muito a gente. Mas eh, se sintam todos abraçados. Um grande abraço a todos vocês. Obrigado. Nós recebemos o comunicador das ondas do rádio, Davilson Sales, engenheiro civil formado em Taubaté. Hoje ele é o proprietário da Pinhal Rádio Clube, faz parte da direção da NTV, da TV Andradas. Um forte abraço para vocês. Se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se no canal eh, Estúdio 46, comente esse vídeo, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Um forte abraço. E até a próxima. Vídeo sempre ao vivo pelo Facebook e no YouTube, quarta-feira, 8 horas da noite. Tchau, tchau, gente! Que existem várias formas de encontrar a ANTV O canal 36 é aberto e de fácil acesso pela televisão Para a galera conectada tem site TV Andradas, Youtube, o Facebook e o Instagram Prefere assistir no celular? É só baixar o aplicativo E não acabou, tem ainda a Telemite TV, transmissão via fibra ótica Fique bem informado A ANTV, os olhos de Andradas Sejam bem-vindos à nossa live Superação Solidária. Vem pra cá, É a nossa entrevistada de hoje, mas daqui a pouquinho, em um minuto, a Margot. E me aconteceu um fato muito interessante. Por ocasião dessas últimas eleições, agora é pra. quando fulorar na seca. Participaram e organizaram o Miss Alive 2012. Aê. Aê. Você acompanhou o Veja Isso Agora, direto do Estúdio 46, em Andradas, no sul de Minas Gerais, com o jornalista e analista Elias Batista.